Vocês exclusivas, inéditas do início do primeiro dia do Festival Tanabata em Ribeirão Preto em 2018, aqui no Morro do São Bento, na Vila Tamandaré, Campos Elíseos. O tempo para mostrar está curto aqui, mas vamos tentar ser objetivos. Uma geralzinha aqui perto do Teatro Municipal de Ribeirão Preto, ao lado da Secretaria de Cultura. Vamos dar mais uma olhada aí. Interessante, pessoal, que logo nas primeiras horas, agora são 8h06 dessa sexta-feira, já tem bastante gente, né? Começou há menos de uma hora, já tem bastante gente aqui. Bom, deixa eu continuar a caminhada, vamos lá. Sexta-feira, dia 6 de julho de 2018. Festival Tanabata 2018, Ribeirão Preto, primeiro dia. Mais uma imagem aqui e nós vamos para o outro palco. E se der, nós vamos mostrar a exposição lá dentro. Segura aí. Já estamos aqui no outro palco. Vamos mostrar lá um pouquinho para vocês. Exposição Nimpo Brasileira de Ribeirão Preto. Por mais este evento por esse final de semana. Que é o palco dos cosplayers, de música, muito legal. Agora eu vou lá dentro mostrar a exposição. Volto já. É assim que vocês não imaginam, vejam na programação. Agora nós estamos adentrando aqui na exposição e eu volto com informações. Bom, pessoal, muita coisa para mostrar e o tempo curto, mas eu vou tentar ser o mais objetivo possível. Aqui, uma exposição de pipas, né? Olha, fique atento à programação, 24º Festival Tanabata em Ribeirão Preto. Em vários cursos aí, até gratuitos, curso de mangá, curso de origami. E detalhe, que se não me engano esse ano está completando 100 anos da imigração japonesa. Agora não sei se é no Brasil ou em Ribeirão Preto. Acredito que seja no Brasil, 100 ou 110 anos. Então, fiquem atentos. Mas na medida do possível eu vou fazer mais um vídeo para mostrar para vocês. Que esse aqui hoje tá meio complicado, tá meio curto por causa do espaço. Mas fiquem todos com Deus. Adicione nosso canal, curta, compartilhe e deixe o seu joinha. Em breve vai ter mais, se Deus quiser. Valeu, pessoal.